reforma trabalhista, ela trouxe toda uma nova dinâmica para as relações do trabalho e, portanto, para toda a sociedade. Daí porque essa obra, ela tem uma importância, porque ela traz toda a discussão sobre a reforma trabalhista do ponto de vista do advogado, da prática do advogado. Isso é de suma importância, o acompanhamento do advogado em relação a essas alterações, porque são esses entendimentos, tanto doutrinários como jurisprudenciais, que vão sedimentar e trazer a segurança jurídica necessária para o advogado na aplicação do direito, quer do ponto de vista de consultoria em relação ao seu cliente, como do ponto de vista de contencioso, ou seja, de processo. Os dois principais pontos da reforma que tem gerado uma maior discussão é a extinção da contribuição sindical, tornando-a voluntária, e a aplicação do acordado sobre o legislado. Isso tem gerado muito debate e ainda vai gerar muita discussão do ponto de vista jurisprudencial, ou seja, dentro dos tribunais. O principal conflito em relação à contribuição sindical é a retirada da principal fonte dos sindicatos, ou seja, tinha-se aí uma média de aproximadamente 2 bilhões anuais de fonte para os sindicatos, oriundo da contribuição obrigatória dos empregados. Essa fonte deixou de ser obrigatória e passou a ser voluntária. Consequentemente, houve uma redução drástica no caixa dos sindicatos. E do ponto de vista do acordado sobre o legislado, é justamente a possibilidade de negociação, da livre negociação entre empregados e empregadores, e o fruto dessa negociação se sobrepor à lei. Portanto, essa sobreposição naturalmente tem gerado muita discussão. A reforma, ela trouxe inúmeros pontos positivos, especialmente aqueles procedimentos que já eram utilizados no dia a dia das empresas, entre empregado e empregador, mas de forma informal, e que passaram a ser previsto na legislação. Exemplo disso, a divisão das férias em 3 períodos. Era comum o empregado chegar ao seu empregador e pedir, ao invés de tirar 20 dias ou 30 dias de férias diretas, dividir essas férias. Mas isso acontecia de forma informal, trazendo risco tanto para o empregador como para o empregado. Com a reforma, isso foi legalizado e, portanto, essa prática deixou de ser informal, passar a uma prática legal. Do ponto de vista negativo, a reforma naturalmente tem gerado uma série de discussão, porque houve sim uma flexibilização de diversos direitos. E essa flexibilização, como óbvio, como mudança, traz toda uma discussão para a sociedade e, no primeiro momento, gera sim uma antipatia em relação a ela. Bom, esse é o momento mais importante, né? Justamente porque a reforma, ela traz repercussões na área social, econômica, política, enfim. E como é um ano de eleição, principalmente, às vezes é um assunto que é tratado de maneira inadequada, como a moeda política, e traz repercussões em várias áreas da sociedade. Portanto, essa discussão, esse estudo é importante. Nós não podemos esquecer tudo o que traz no ambiente das relações sociais. Bom, é sempre um desafio, né? Porque temos, de um lado, os interesses dos nossos clientes e, do outro lado, o que realmente vai acontecer na prática. Então, os advogados têm essa dúvida e acompanham a atividade jurisprudencial, fazem estudos em cima do que os doutrinadores estão colocando, para então chegar no resultado que possa ser útil e produtivo para o empresário, para o empregado ou empregador, sem trazer nenhum problema posteriormente em razão da má aplicação da lei, por exemplo. Ainda é, porque a lei ainda é muito nova e as mudanças são muito extensas, são profundas, são contundentes. Então, enquanto isso não for estudado, isso vai levar um tempo, enquanto não houver uma consolidação do que realmente vai acontecer, há um ambiente de insegurança. Com certeza, principalmente aqueles que batem de frente com normas da própria Constituição. Por isso que há tantas contestações, tantas impugnações, tanta coisa envolvendo assuntos constitucionais. Será que aquela norma é constitucional? Então, posteriormente, será que ela vai ser declarada nula? Será que não vai haver uma interpretação conforme? Na questão das jornadas de 12 horas de trabalho por 36 de repouso. Na Constituição, há normas que modifiquem a jornada prevista, aquela regra
que existe descrita na Constituição exigem uma negociação coletiva, por exemplo, uma convenção ou um acordo coletivo. A reforma traz a possibilidade de realização por meio de um acordo individual. Como não está previsto na Constituição, discute-se se isso realmente é possível.